você, depois de ter se cadastrado, colocado sua senha, tudo certinho, você vem aqui e escreve bitrix24.net. Após isso, ele vai conectar lá na plataforma do Bitrix. Também isso é só a primeira vez que você tem que fazer isso, depois não precisa mais. E vamos lá fazer o login, né? O meu login aqui é proffc@hotmail.com, ok? Como eu já tenho minha senha cadastrada, então isso aqui é apenas um exemplo, ok pessoal? Apenas um exemplo. Pode ser para o curso de microscópio, pode ser para o curso de endoscópio, pH-mito, balança digital, não importa. Está verificando, no caso aqui eu vou entrar na plataforma de microscópio, ó, CPMA microscópio, acessar, que é a mesma coisa, ok? É a mesma coisa para qualquer um. Na hora de cadastrar, não cadastra com Facebook ou Google, não, cadastra normalmente, põe teu nome, uma senha, porque se você usa Facebook, dá um trabalhão danado, toda vez que você for entrar, você tem que entrar no Facebook, e aí demora muito mais, né? Você se cadastrando normalmente, pronto, eu estou aqui na plataforma interativa, no caso aqui do microscópio. Aí você vem aqui no mais, tá vendo aqui do lado esquerdo, ó, mãozinha aqui do lado esquerdo, mais, você clica no mais, ele vai abrir o fluxo de atividades, aí você clica aqui no fluxo de atividades. Cliquei aqui no fluxo de atividades. Aguardar, né? O computador está muito lento, ele está sobrecarregado. Abriu aqui o fluxo de atividades. E aqui você vai navegar que nem Facebook, ó. Tem um aluno aqui novo cadastrado. E aqui você navega, né? Vai subindo as páginas e aqui você vai vendo as videoaulas todas, né? Aqui multímetro, tal, a parte de eletrônica, a parte de ótica, né? Mais ótica e enfim, né? Todas as videoaulas, todas as aulas estão aqui, obviamente. Você aqui no caso, ó, é blocos lógicos, eletrônica digital, teu curso te ensina aqui. Obviamente você não vai ter acesso a todas, principalmente se for um aluno. Portanto, os alunos novos serão uma sequência, né? Se você for lá no site oficial, você vai ver que tem uma sequência, né? Tem uma forma de se trabalhar. Eu não posso começar a casa pelo telhado. E os alunos ou os pretendentes a treinandos, né? Alunos, não vai ter acesso a quase nada, né? Uma coisinha normal, obviamente, você vai ter acesso. E por um tempo é determinado até fechar o negócio, né? No caso aí seria um negócio com departamento de cadastro financeiro, ok? Então isso aqui é apenas um pequeno exemplo, são várias as matérias, né? São várias as técnicas ao qual englobam os equipamentos, porque nós ensinamos tudo, né? Ensinamos tudo. Se colocar um equipamento na bancada, você vai conhecer todas as técnicas, mecânica, elétrica, eletromecânica, eletrônica, ótica, asséptica, enfim, tudo, né? Tudo que é pertinente ao curso. Maiores informações, entre em contato conosco pelo WhatsApp ou pelo próprio site ou e-mails, né? Vai estar tudo aí. É, quem estiver fechando negócio conosco, essas informações serão tudo passadas aí via WhatsApp, ok? Abraço a todos e sucesso para todos vocês.